nas férias, já que na parte da manhã, ultimamente, eu tenho sido bastante produtiva. E eu queria compartilhar com vocês. Eu espero muito que vocês gostem, porque eu também tô sem conteúdo, então... É, tá, é isso. Agora eu vou lá treinar. Misturado com HIIT, sério, foi matador. Meu Deus do céu, não sei como eu tô conseguindo segurar essa câmera, eu tô tremendo, porque meu braço tá, tipo, assim. Mas foi ótimo, eu adoro treino assim, que mata, que você depois sente a endorfina vindo. É maravilhoso, gente. E agora eu vou tomar um banho, né, porque eu tô cheio, com cheiro do lixo. E bora lá. Meu café da manhã foi esse pãozinho com ovo mexido e também fiz um café com whey. Tava bem bom, eu tenho gostado bastante desse café da manhã, eu tenho tomado ele todos os dias porque fica muito gostoso. Só nesse dia que eu não caprichei muito no café e ele tava meio ruim, mas eu tomei. Já fiz algumas tarefas domésticas. E agora eu vou ler um livro que eu tô enrolando muito pra terminar de ler. Tipo, eu tenho ele desde o ano passado e eu fico procrastinando. Ele já tá quase no final, mas eu não paro pra ler. E agora eu tô tendo que ler ele de novo, né? Porque eu botei isso na minha meta de ser produtiva. Arrebentou. Agora eu vou ler o livro que eu já devia ter terminado, mas não terminei. Eu tô lendo O Homem de Giz. É um livro sobre suspense, enfim, é um grupo de amigos que tentam descobrir quem é o Homem de Giz. E é muito interessante, eu tenho gostado bastante, mas eu tô procrastinando pra terminar. Falta bem pouco, então eu vou tentar ler o máximo que eu conseguir, pelo menos umas 10 páginas, ou pelo menos uns 2 capítulos. Tem outro livro que eu também me interessei, que eu vou deixar aqui. É o Sapiens, que fala um pouquinho sobre a evolução. E não pesquisei muito, mas parece interessante, eu quero ler. Quando eu terminar esse, eu vou comprar com certeza. Sobrancelha, porque ela tá cabulosa. E eu não sei se eu ligo a luz vai ficar melhor, deixa eu ver. Não. Ai, vou largar minha sobrancelha. A minha unha de bege, eu acho que é esse o nome.